Gente, eu tava caminhando hoje aqui na praça e encontrei esses dois filhotinhos de gato abandonado. Esse aqui é um macho e esse aqui é uma fêmea. Se vocês estiverem interessados, seria ótimo, porque eu não tenho condições de ficar e a gente já tá procurando bastante gente que pode estar interessada, mas até agora não apareceu ninguém. Então, quem tiver interessado, por favor, faça uma boa ação e adote.